Tá marcando também? Tem um tempo da gravação. Tu jogou no Flamengo? Sem reserva. Foi contra quem? Contra o campeão. Ah. Pô, o time do João Pedro ganhou do canto dos campeões, né? Rapaz, tava tudo desfalcado. É, Jéssica, não quer nada, né? Brincadeira. Tá falando que é jogador de seu site agora. Quem? Do Leica. Só joga o seu site. Segue, segue. Pode chegar mais pra frente já. Laranja bola. Isso aí, a jogada é essa. Aprendendo aí, Júnior? Tá aprendendo aí? Tá aprendendo aí, pô? Eu acho que é 3-2. Cadê? Raul meteu o pé, foi pro Graça Cigarro. Isso. Jefinho, o Raul te passou o placar? Tá quanto? Tá quanto? Placar. Ah, quero saber do placar, pô. Ah. Acho que é 3-2. Hum.
Usa a esquerda! Sua aleijada de pé! Olha lá! Aí! Você engana o Zé Piqueiro, já fiz, você não engana não. Que bolão, ó. Aí, Zuleika, aí, Zuleika. Aí, Zuleika. Ah. É só jogar... Ai, ai, ai. Ah, quer inventar? Não sabe fazer. Ixi. Toma. Corre, corre, vermelho. Corre, vermelho. Corre, vermelho. Corre, vermelho. Bora, vermelho. Aí, ó, bolão. A esquerda brigou com a direita. Tá valendo, tá valendo, tá valendo. Sem desespero. Quicou pra fora a bola. Toma. Boa, goleira. Sai, sai, vermelho. Sai, vermelho. Aí, a bola aí, ó. Pra quê? Ui! Aqui, ó, vibrou, vibrou no chip. O chip no... vibrou. A pulseira vibrou. É igual lá no campeonato inglês, rapaz. Tem a pulseira que vibra. É, pô. Bolão. Mas é ouro card ou Bradesco? Tirou o gol de placa.